fuck is happening? Tudo bem. Tô chegando! Jason. Pariu! You want some more? One more. Mano, vai ter um cara aqui dentro. As duas já tá fora. Ó. Abrindo a porta. Dois vai ter que bater no Jason, mano.
Mas vai ter que bater no Jason aí, vai ter que dar uma surra nele. Vai dar uma bosta. Parlo, mano. Deixa a mulherzinha até aí também. Puta. Todo mundo. Carinha correu. Paú. Longe correu, puta casa. Isso, então. Tô procurando o quê? Deus, eu tô procurando. Viagem, mano. Tá procurando, velho. Pouco esse piso, por favor. Nossa, personagem é bonita, né? Pode. O Jason. Ih, achou. Achei. Nossa, essa daí se lascou. Já era. Essa daí já era. Vou deixar. Caraca, ele deixou ela com ele. Caraca, mano. Outro. Olha o outro vindo atrás. O Jason tá vindo. E a mulher? Volta pra ligar. Vai ligar pra polícia. E aí, boa. Boa, galera. Vai ligar pra polícia. Eu lasquei, né? Ou. A polícia tá aí. Caramba, todo mundo de colocar. Aí ele errou o tiro. E aí, galera, será que vão fugir? Ô louco, mano. Carro. Tá aqui. Fugir. Será que o Jason vai deixar? E aí, galera. Parece que o Jason deixou fugir. Era. Tem ele e tem esse bico pra a polícia chegar. Só três minutos. Ó, Jason, tá indo pra onde, mano? Oh, não, não, putz, Jason tá indo, galera. Olha isso. Chegar, né? Olha lá, olha lá. Nossa. Tô atrás dele. E parça, corre negão. Corre negão. Corre negão. Corre negão. Errou. Galera, mortos de primeira aí. All done now, Jason. Eles fugiram.
Return to mommy. Tem um morreu no final, né? E aí, olha lá. E dois. É nóis.